sonsais, imagens do vento, imagens do vento, figuras do vento, metáforas do vento, usadas por Jesus, mas no todo da Escritura. Jesus, no entanto, existencializou essa simbolização. O vento sopra onde quer, ouves a sua voz, mas não sabes de onde ele vem, nem para onde ele vai. Assim é todo aquilo que é nascido do Espírito. E eis que ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Quando então, de repente, veio do céu um som, como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde eles estavam sentados. E pousaram sobre eles línguas como de fogo, e eles passaram a falar em outras línguas, segundo o Espírito lhes concedia que falassem. VNVTV, o canal é você.